A Prefeitura de Mossoró realizou o lançamento do Mossoró Sal e Luz 2024. Para esta edição, o evento gospel contará com várias novidades. Aprovada pelo público gospel, o Mossoró Sal e Luz 2024 está confirmado pela Prefeitura de Mossoró. O evento de lançamento do festival aconteceu nesta terça-feira. O prefeito Alisson Bezerra falou sobre a programação para a nova edição. Esse ano serão 4 dias de eventos. Né? Vamos começar já na quarta-feira e vamos seguir ali até o sábado. É uma grande novidade. Nós vamos ter uma programação bem incrementada, dando mais atrações durante as noites. Então vamos começar mais cedo. Então, por exemplo, nós vamos ter de tantas sextas como os sábados. A programação já começa às 15 horas no Teatro Municipal. E logo em frente ao Teatro Municipal também vamos ter uma arena, a Arena Sal e Luz, onde nós vamos ter, além de palestrantes nacionais que vão vir para a cidade de Mossoró, vamos ter também bandas locais se apresentando, vamos ter grupos da cidade de Mossoró se apresentando e vamos também ter a participação forte ali de escritores, de livrarias, aqueles que vão estar também ali fazendo entrega de livros, anunciando livros, lançamentos. Então nós vamos deixar a programação bem mais ampliada. Frank Felizardo, secretário de Cultura de Mossoró, falou sobre a expectativa e o potencial do evento. Quando a gente trabalha a música, a musicalidade, trabalha a fé, a religião. E o Mossoró Sal e Luz, ele hoje já é um evento consolidado, é um evento que tem inclusive um decreto tornando ele como um evento contínuo, que deve acontecer todo ano na nossa cidade e de grande expressividade. E entre as atrações divulgadas para o Mossoró Sal e Luz 2024 estão Cícero Oliveira, Fernanda Brum, Cassiane e Isadora Pompeu. A programação será realizada entre os dias 17 e 20 de julho. Você confere todas as atrações acessando o nosso portal tcmnoticia.com.br. Aí a programação completa de todos os dias e além dessas atrações, vai haver também a presença das atrações locais na programação.